Gastando. Vou ler esse Facebook. Seu celular tá bugando? É sério isso? Acho que deixa meu celular.
Engraçado. Não estou entendendo onde está o problema. Que doideira, hein? Será que é só meu celular que tá assim?
rodasse minha. Desfruta da viagem. Thank you.
Já começa fazendo merda.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova porta.
vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
a placa tá pegando na pista? Essa placa. Pô, a placa tá quase dentro da pista.
doideira sem farol. Estou procurando o rachador. Rachador?
Continue à esquerda e depois continue à esquerda. Alguma coisa.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova. Recalculando a rota. Agora resolveu travar mesmo.
Boa noite, Gary. Ih, tá travando muito aí. Aqui tá travando muito aí, Gary. Aqui também tá travando também. Mas eu acho que é o PC que tem dia que ele roda bem, tem dia que trava. Não entendi isso. Até mais cedo eu tava rodando bem, você vê como. Tá dando umas travadas cabulosas aqui. Eita, eita, eita. A internet também tá caindo pra caraca. Pelo que eu tô vendo aí. Eu queria fazer no multiplayer, ainda bem que eu não fiz. Se fizesse no multiplayer estaria pior. Até fechei o Chrome aqui do computador aqui, deixei só o OBS e o jogo. Engraçado. Tem 33% do processador. Memória RAM. 4 GB. E deu merda. Eu tô olhando o negócio aqui, eu acho que deu um dourado. Que isso? Não tô jogando mapa dourado. Fana LED eu tô usando. Mas o Lost deu dourado. Não tô usando mapa dourado não. Thank you.
esquerda Você é e depois ligado, continue em frente. mental desafio tá por aí ainda, Guilherme. Siga em frente. Gel, tá por aí, né? Tá por aí, né, cara? Gel. Vai ficar parado. Né? Diminuiu os travamentos aí. Fechei o Chrome. No gerenciador de tarefa, fechei o launch do. Continue Mapa Eldorado, à direita, eu não tô jogando e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Fechei o Chrome. Deixei só o fone lá, né? Eu acho que vou parar de usar isso. Vire à direita. Eita, eu. Tá deixando ela aquelas coisas. Ficar usando muito troço. É launch de mapa. É. O fone LED pra acender esses LEDzinho daqui. A live tá travando, eu acho que a live é a internet, eu tô toda hora carregando aqui no celular aqui. Internet hoje tá. Você tá em 1000? Acho que é cri... aumentar o você melhor, não é melhor de nenhum. A internet hoje tá ruim. Esse cara caiu mais. CPU tá em 25%. Deve ser a placa de vídeo mesmo, que não aguentando nada.
conferir um negócio aqui rapidinho. Internet já está ruim. Toda hora carregando aqui no celular. Deixa eu diminuir. Vou diminuir aqui o. Ó, cara, já tá no mínimo. Resolução aqui no celular.
aqui, ó. O cockpit vai começar jogando cockpit voando. E aí, Gal? O cockpit aí vai começar a rodar quando? Não, que é só USB, só. Mas ela não é um mochila. Essa palavra finge que carrega. É o que isso, gente? Esse lugar que não chega. A pancada de lugar pra me passar ainda. Eu cheguei em Fortaleza. Acho que vou ficar pra próxima live. Eu já andei pra caramba. O cara nem apareceu, o xará. Eu tava em Salinas. É Salinas? É. Salinas. Tô aqui em Tucano. Andei pra caramba. É pra mim tá andando assim no mapa original. Da empresa, não doida. Aí o PC não aguente. Miguel, acho que saiu. Matei de frente com algum troço pra garagem, continua foto aqui. Ah, perdi um pouquinho. Agora foi dessa vez.
ainda aguenta rodar. É um caminhão. Que eu queria não, mas tá bom. Agora não ligo mais, né? Passo por cima. Vamos ver se o cara me abriu. Não era a árvore que eu queria não, mas já que acertei a árvore, tá bom também. Olha como que tá o gerenciador, tá ali, ó. Fechar esse funnel LED. Vou até desinstalar isso. Ou deixa instalar, sei lá. O torrent, eu não tô usando o torrent, por que essa porcaria tá aberta agora?
Aqui é o Chrome. É isso aí, vou encerrar essa doideira. Só tenho assistindo isso. Vamos lá. Calma, coração. É isso aí. Encerrar com essa maluquice aí.